a gente agora assim, meu, é que eu ia pular muito assunto já. Você não vai falar do filme, não, né? Não. Mas é porque eu preciso fazer essa pergunta, senão vou esquecer. Ah. Da onde veio a ideia? Tô com medo. Da onde veio a ideia de implementar seus dois business num lugar só? Porque você faz eventos e também coloca o Cone nos seus eventos. Sim. Da onde veio essa ideia? Uai, da minha cabeça de divulgar. Sim, porque tipo assim, mas qual o intuito? Porque quando as pessoas vão pra uma festa, o pessoal vai só beber. Exato. Só que eu já vi gente falando o seguinte, né? Amigos meus e tal, a gente tá na festa, antes de ir pra festa, mano, vai ter sushi, vai ter comida japonesa, vamos. Então, tipo assim, chama muito a galera. É uma proposta totalmente diferente do que o pessoal já vai pra só encher a cara, ficar loucão e tal. Então, eu achei essa ideia muito, muito inteligente, né? Pra divulgar sua marca, pra, enfim, o pessoal conhecer o seu produto também. Acredito que vai até ajudar agora no lançamento também da, né? Mas a intenção mesmo era marketing. Porque, assim, igual você falou, a galera não vai tanto pra comer. Às vezes, mais no final da festa, comer e tal. Mas era mais divulgação, o nome, tipo assim. Importante ser visto, né? Quem comia gostava, falava pro outro e tal. Não ganhar o dinheiro ali vendendo o sushi, porque não dava, assim. Era mais divulgação. Só que eu tenho outra novidade. Já manda, a gente gosta disso. Em breve, vocês vão ter a oportunidade de ter os dois novamente. Porque... eu assinei o cardápio de um restaurante que vai abrir agora em downtown, que vai se chamar Casa Ipanema. E eles vão ter o sushi do Cone lá. São 6 pratos do Cone específicos. Uhum. Nobu style, delicioso, finíssimo. E além disso, a gente vai vender as barcas também. Nossa. Então, tipo, Itemaki, mano, hand roll esquece, também. Esquece, ela veio cheia de novidade hoje. Só que sextas e sábados, a gente vai ter música ao vivo. Lá é um ambiente que, tipo assim, vai ser balada. Top. Tipo... Não, eu não sei se dá pra mostrar a foto, mas depois sigam a Ana. já eu posto. Mas assim, é lindo o ambiente, é bem tipo Tulum vibes. E vai ser Downtown LA? Isso, Downtown LA. É o mesmo dono do H&H, que já é uma churrascaria bem famosa, né, em LA. E é um novo conceito, que inclusive era um sonho que eu tinha. De fazer realmente o sushi com balada. Então, que foda. E eu vou estar trabalhando lá todos os sábados como promoter também. Que top. Então, além disso. Pô, mas eu acho isso muito inteligente, porque, tipo assim, parabéns. Quando você vai pro rolê, você fala, mano, vamos passar ali no In-N-Out antes que eu preciso comer. Uhum. Que a gente vai beber. Então, tipo assim, você já mata essa parada. Você já, mano, lá já vai ter sushi, sim, tá ligado? Já vamos direto. E tipo assim, vai ser legal também levar as amigas pra comer um sushi boat antes de começar a festa e tal. É um conceito massa, mano. Porque, tipo, você pode ficar ali fazendo um esquentazinho, comendo a parada. E o sushi já começa é leve, não pede, né? É uma coisa exato. Fácil não é, de comer. Não é igual comer um churrasco, que eu amo, mas a gente fica empapuzado, né? Não consegue nem beber. Exatamente. A parte que você exagera, você não conta, né? Pô, não tem como, né? Não tem jeito. Só que, meu, parabéns. E, mano, vai ser um conceito massa. Eu tenho certeza que vai ser um sucesso, velho. Vai, esse restaurante também. E conta com a gente também, no que se precisar. Obrigada. Pode contar com a gente. Eu quero... Vai, de forma que eu vou... Vai ser até a mesma. Mas eu quero saber agora, de onde que vem a Brasa? Nossa, é a mesma pergunta de novo, Nós tá sintonizado hoje. A gente tá na sintonia hoje. A gente tá tanto na sintonia que hoje o carro dos dois deu ruim, né? Mas nem que eu vou nem entrar nesse assunto. Não é do Carbros, né? Não é. Então tá bom. E foi culpa da Freeway, mano. Tomei um prejuízo de $500 hoje, só porque o paciente se mandou tá cheio de buraco. Tá cheio de buraco. Então rasgou o tanque de gasolina do meu carro. Boa. Vazou todo o carro e o óleo do carro. Eu enchi o tanque ontem. Nossa. Eu nem andei com o carro. Deus vai te dar em dobro. Deus vai te abençoar. Anda, amor. Você tá falando no mó birra. Aqui, ó, bebe uma aguinha com cristal. Água, se fizer limpeza. É com pedra do Himalaia. Mentira, não sei se é do Himalaia, mas se nem se do Himalaia tem pedra. Acho que tá mais do Amazonas. Ela pegou sua garrafa, ela segura. Nossa, a garrafa foi legal, né? Foi, eu comprei o de fritó. De vidro. Já devolvi já. Hoje você tá azarado, não fica pegando. Mano, e como
que surgiu? Porque você era dona de restaurante. E aí você decidiu entrar no mundo de fazer festa, de fazer evento. Então, ou você já tava nesse mundo? Então, tava de uma certa forma. Quando eu voltei pro Brasil, assim que a Clarinha nasceu, eu namorei uma pessoa por 4 anos que fazia eventos em Uberaba. E tipo assim, e eu acabava que participei de tudo, da forma como eu produzia, promovi e tal, mas nunca imaginei fazer eventos e tal. Aí mudei pra cá. E aí, eu fui chamada para trabalhar de manager num evento que tinha aqui. E trabalhei por 3 meses. Era de brasileiro mesmo? Era. Tá. E aí, eu vi a oportunidade, assim, tipo, o público e tal. E vi que... Eu achei... Tipo, se eu não gostei da forma como eles trabalhavam. E aí, eu pedi para sair. E aí, eu, tipo... Eu e uma amiga minha, na época, decidimos criar uma empresa nova do zero. Que foi o Na época, era Brasa Lounge. E aí, a gente criou o Brasa Lounge. Estreamos a primeira festa em janeiro de... Nossa, eu não sabia que o Brasa Lounge era seu. Eu já tinha ouvido falar, mas eu não sabia que era seu. Aí, era o Brasa Lounge em janeiro... dia 20 de janeiro de 2019, foi a primeira festa. E aí, já foi um sucesso e tal. E... Foi aonde a primeira festa? Foi aqui em LA e depois em San Diego. Tá. A gente sempre fazia aqui lá, porque ela morava em San Diego. Então, a gente tinha os dois públicos. Ah, tá, entendi. E aí, depois de alguns anos, a gente foi depois da pandemia. A pandemia atrapalhou pra caramba o Brasa. E aí, tipo, nesse meio tempo a gente teve a ideia de fazer jaquetas, roupas. Aí voltei a trabalhar com a questão da moda. Caraca, tá tudo... Que é uma coisa que eu gosto também. E aí fizemos umas jaquetas lindas, customizadas e tal. Vendeu tudo. E aí, mas aí depois voltamos. E aí a gente ia voltar, assim, logo após a pandemia, com uma tour. E aí ia ser a nossa primeira tour. E aí, infelizmente, a tour teve que ser cancelada. E tomou um prejuízo de quase $30,000. Nossa. E aí, infelizmente, com esse prejuízo, ela pediu pra se retirar da empresa. E aí, tipo, eu assumi toda a dívida e... Tocou o barco. Aí eu preferi... Tipo assim, eu achei que mudar o nome pra começar essa nova fase e tal. Sim. E aí foi por isso que eu passei pra Brasa Production. Mas você começou como uma nova empresa? Ou você mudou o nome pra empresa, fazer um rebranding? Eu só criei um novo rebranding. Contratei uma equipe e tal pra fazer. Entendi. Queria que tivesse mais a ver comigo, assim. Você dá Ana mesmo, né? Não ser mais um... Entendi. Legal. Qual que é a complexidade de tocar uma empresa dessa? Porque, tipo assim, eu vejo você... A gente até falou com os meninos também. Desse lado, de falar com um artista e de falar e de pegar a locação de um lugar ou pegar um DJ. E às vezes o DJ fala que vai e não vai. Tipo assim, sabe? Às vezes... Porque é um evento... E as coisas sempre... Depende de outras pessoas. E as coisas sempre acontecem de última hora. Imagino eu. Por um evento ser tão grande assim. E, tipo assim, sempre acontecem imprevistos de última hora. Sim. E, tipo assim, qual é a maior complexidade que você vê nesse meio que você tem? Tem uma coisa que eu gosto muito, que é resolver problemas. Entendeu? Então, tipo assim, eu tenho essa facilidade. Eu sou meio agilizada, sabe? Tipo assim, aconteceu uma coisa, eu odeio o drama. Ai, nossa, e agora e tal? Não. Tipo assim, tudo tem uma solução. Olha de fora que você vai conseguir pensar melhor, entendeu? Então, tipo... Graças a Deus, esse foi o único problema, assim, desafio. Foi esse prejuízo. Dos $30,000. Tipo, que foi logo após voltar do Covid. Então, tipo, meio que... Tava se reerguendo. Tive que trabalhar triplicado pra conseguir... Foi bem complicado. E, assim, eu não sei, eu nunca tive muito... Qual que era a pergunta mesmo? Qual que era a maior dificuldade dentro do seu business? Da Brasa? Assim. Às vezes falar. Às vezes, locação de pessoas, locação não, de lugar. Não, assim, eu gosto. Eu amo criação. Igual, tipo assim, esse negócio de fazer o restaurante do zero é a parte que eu mais gosto. Eu amo isso. Então, cada evento é uma criação. Então, eu sinto prazer em criar. Então, tipo, um negócio. É que às vezes sobrecarrega, porque, tipo assim, você tem que
primeiro fazer toda a negociação com o artista, depois escolher a casa que mais adequa ao tipo de show que você tá querendo fazer. E aí depois começar todo o branding pra atrair o público pra aquele show específico. E assim, eu já fiz, durante, ao longo desses 5 anos, shows de todos os tipos. Já fiz rap, de funk, de tudo. Então, assim, eletrônico. Já fiz festa no Havaí, já fiz festa em vários lugares também? Do país, sim. Ah, esse do Havaí eu não sabia. Não, foi antes da pandemia. Foi, passei um mês no Havaí, quando tava tendo o WSL. Uhum. Fiz um evento, começamos pequeno, um evento em Raleiva. E aí bombou, e aí fizemos... Eu fiz o evento... Eu quis pegar no Turtle Bay, que era onde os surfistas estavam, uhum. North Shore. Uhum. E aí, eu dei sorte nesse evento. Porque, tipo, eles só ofereceram pra eu fazer a festa no Turtle Bay, uhum. na quinta-feira. E o campeonato podia ir até na sexta. Então, eu falei, gente, se o campeonato não acabar na quinta, ninguém vai. Porque a galera vai estar tensa pro... Aí, o campeonato acabou na quinta. A galera foi pra festa do Billabong. E aí, que acabou, tipo, 8 da noite. Foi todo mundo pra minha festa. Nossa. Tipo assim... Deu 500 pessoas, explodiu, foi lindo. Gabriel Medina foi, vários surfistas, tipo, todo mundo. Foi muito lindo. Mano, então, e o surf é muito doido que tem isso, né? Você depende totalmente da natureza. Sabe. Mas, ai, eu sou muito sortuda. Eu dei muita sorte. Nesse ah, mas a sorte você encontra quem tá preparado, viu? Porque se você também não tivesse ido pra lá... E eu, intuição também, né? Tipo, eu acreditei fielmente que ia acontecer. E aí, tipo, eu e minhas amigas tudo divulgando na praia o panfletinho da festa, nananã. Que da hora. E bum. E você tem uma galera que anda com você, que tá sempre fiel ali junto com você, né? É, graças a Deus. Que ajuda você a divulgar as festas e tudo mais. Sim. Do que você acha... Não, deixa eu melhorar a pergunta. Da onde você sente esse... Tipo assim, o que que... Ah, eu não sei essa pergunta. Oi, assistiu o corte aí? Curtiu? Ainda não? Não se inscreveu no canal? Pô, tá vacilando, mano. Se inscreve no canal aí, deixa o like, curte e compartilha, pô. Ha, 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 ha.